Jó, capítulo 33. Eis que diante de Deus sou como tu és, também eu sou formado do pó. Versículo 6. Segundo as palavras de Eliú, ele não pretendia ser maior do que Jó, nem tampouco se colocou em posição de inferioridade, mas proferiu o seu discurso de igual para igual. Alegando sinceridade de coração, ele manifestou interesse em justificar a Jó e fazê-lo refletir que, mesmo em face de sua terrível condição, Deus tinha poder de redimi-lo e mudar a sua sorte. Que todo aquele que aceita o resgate divino verá a face de Deus e este lhe restituirá a sua justiça, o que se cumpriu com precisão na vida de Jó, conforme o capítulo 42 deste livro. Podemos notar, em algumas expressões, a ansiedade de Eliú de proferir as suas razões. Contudo, diferente dos três amigos de Jó, suas palavras, apesar de não conter o teor rebuscado dos discursos dos mais velhos, não revelam soberba ou motivações egoístas. Parece que estava bastante incomodado com tudo o que até então tinha ouvido, pelo modo com que Jó havia sido tratado e como este havia se esforçado por justificar-se a si mesmo. Eliú declarou que a verdadeira intercessão e resgate vem de Deus, o que nos remete à obra de Cristo. Na primeira carta de Paulo a Timóteo, a Bíblia deixa claro que há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem. 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5. Aquele que veio a esta terra para declarar ao homem o que lhe convém é o único pelo qual importa que sejamos salvos. Atos capítulo 4, versículo 12. Através do ministério de Cristo no santuário celestial, olhando para o Santíssimo, mediante a fé, temos paz com Deus. Romanos capítulo 5, versículo 1. Por isso, não devemos temer o homem e nem o que possa tentar contra nós. Quem intentará acusação contra os eleitos de Deus? É Deus quem os justifica. Quem os condenará? É Cristo Jesus quem morreu, ou antes, ressuscitou, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Romanos capítulo 8, versículos 33 e 34. Temos à nossa disposição um sumo sacerdote, que no céu realiza sua obra intercessora e que está para selar os seus últimos eleitos antes do cumprimento da derradeira promessa. Dentro em breve, muitos hão de passar por um momento de terrível angústia, mas como Jó, serão redimidos e resgatados para receberem a sua recompensa. Porque pela fé aspiram a uma pátria superior, isto é, celestial. Hebreus capítulo 11, versículo 16. Olhemos para Jesus e para a nossa futura redenção, quando estaremos em pé no mar de vidro, tendo harpas de Deus, entoando o cântico de Moisés, o servo de Deus, e o cântico do Cordeiro, dizendo: Grandes e admiráveis são as tuas obras, Senhor Todo-Poderoso. Justos e verdadeiros são os teus caminhos, ó Rei das Nações. Apocalipse capítulo 15, versículo 3. Vigiemos e oremos. Bom dia, redimidos por Cristo. Rosana Garcia Barros.